Ela chegou, surpreendeu, o setor sonora. E teve coisa mais linda que eu ia querer. A Oliveira gostou, é uma tentação. Tirava o copo, pagou, levava uma lentinha. Me amava, guardou, e aí ficava bandido. Aquele jeito gostoso, é que sabe o que ser. Deu vontade de ver, aguardou por o seu bem. Ela segurava o corpo. Dava um toque de cor, ai a minha cabecinha. Ela balançava todo, e de tamanho é pureza. E eu ouvi a fazer, parecia um café, quando ela passava a mão. Ela chegou, sorteia e sentou-se no ar. O que é de coisa mais linda que eu conheço já. A bebeira do porto é uma tentação. Final do corpo, na boca, lava o palco. Gramava a boca e ficava em mim. Aquela jeito gostoso é que sabe o que é. Eu montava a bebeira do corpo do seu beijo. Ela segurava o corpo. Passada a mão, eu não me esqueci.